Então. Eu tenho medo. É o que, Valentina? Bora depois que eu tô vendo. Sapo? Nossa. Nossa, gente, então. Tem o barulho, eu gosto do barulho. Então a gente tá nesse apartamento aqui tem poucos dias. Eu só sei que Tá um barulho. a gente tá escutando um barulho aqui na geladeira, parecendo um sapo. Olha só, deixa eu ver se vocês escutam. Não sei se vocês estão escutando esse barulho. Então, tá parecendo um barulho de sapo. Pausa aí. E aí, Valentina? O que será que tem aqui? Encosta mais um pouquinho. Olha. Nossa, eu sei. E aí, Valentina? Você já tá até com medo. O que será que tem na nossa geladeira, hein? Um sapo? O que será que tem na geladeira? Vamos ver se é um sapo. Você vai ter coragem de olhar? Então vamos, vai na frente, vai na frente. Vai lá. Tá mais alto agora. Tem uma... Encosta. Tá mais alto. Ai, que medo. Nossa. Pausa aí. Então, gente, a gente vai ter que... Olha. A gente vai ter que puxar essa geladeira pra ver o que tem aqui atrás. Por enquanto. Segura. Me dá a produção. Nossa. Vai colocar ali. Que medo. Tentar puxar aqui pra gente ver. Vai, Valentina. Puxa na frente, vai. Vai, Valentina. Vai dar a produção. Vou puxar aqui, cara. Tô com medo. A produção tá puxando pra gente ver o que tem, porque é um barulho estranho, parecendo, sei lá, rã ou é sapo, não sei. Não sei se é da geladeira mesmo. Aí a gente vai descobrir agora. Ó. Barulho. Parou. Nossa. Ainda tá. Pera. Que estranho. Sinistro. Gente, a produção mostra a Valentina como é que tá. O Valentina tá aí atrás de mim. Gente, vai lá, Valentina. Isso é quase 10 horas da noite, você não tem noção. Barulho estranho, a gente não sabe o que é. Vai lá, Valentina, mostra pra gente o que é. É o que tem aí? Um sapo, né? Gente, na verdade a gente não sabe o que é. Mas tá um barulho assim daqueles sapos que vivem muito em lagoa, tipo rã. Um barulho, mas a gente não sabe se é ou se é da geladeira mesmo, algum defeito da geladeira. Mas eu nunca tinha percebido esse barulho. Tá muito estranho. A gente já puxou, só que continua. Mas eu não sei, eu acho que deve ser da geladeira mesmo. Porque não tá dando pra descobrir aqui. Porque tem
Mostra aí dentro, produção, pra ver. Ó, já puxamos. A gente tá achando que seja daqui de dentro. Acho que é da geladeira mesmo. Tá muito estranho. É, gente, tomara que seja apenas um barulho da geladeira. Então, esse é mais um vídeo que a gente faz no meio da noite aqui. A gente queria descobrir qual era o problema. E aproveita aí, já curte esse vídeo, já se inscreve no nosso canal, beleza? E vai continuar esse mistério, porque a gente ainda não sabe o que é. Isso. Mostra aqui embaixo pra pessoal. Tem gavetinha, um negocinho de reservatório, que eu acho que é de água. Só que o barulho não tá vindo daqui. O barulho tá vindo daqui de dentro. Estranho. Mas fica essa dúvida aí, se vocês já viram já esse barulho aí na casa de vocês. Deixa aí nos comentários. Vocês comentam aí e pra gente saber, né? Pra gente não ficar nesse medo aqui. Fica mais assustada, né? Tá bom? É isso aí, um abração a todos. Tchau, tchau, gente. Beijo.